som das cores. Era uma vez um menino chamado Tomás que sonhava tocar nas cores do arco-íris. Ele queria tanto saber o som das cores. Imaginava um arco gigante e brilhante, mas queria tanto saber e sentir todas as emoções dele. Tomás era um menino muito especial, com uma sensibilidade extraordinária. Sem nunca ter visto nada, ele conseguia explicar todas as coisas. As pessoas cegas veem o que mais ninguém se atreve a ver. Por isso, Tomás estava decidido. Ia à procura do arco-íris. Mas foi então que se lembrou que numa das suas aulas a professora tinha explicado como é que ele aparecia. Quando a luz do sol toca nas gotas da chuva, aparece o arco-íris. E Tomás pensou: e agora? Será que vou ter que ficar à espera da chuva? E se não chover? Estava realmente preocupado. Mas Mariana, a sua colega de carteira, que já estava habituada a explicar muitas coisas ao seu amigo Tomás, conheceu o seu sonho e foi falar com ele. Tomás, sabes que eu vejo arco-íris quase todos os dias no meu quintal. O quê? Mas chove no teu quintal e faz sol ao mesmo tempo? Perguntou-lhe Tomás. Não, o meu pai rega o quintal e quando está sol, as gotas da água transformam-se em cores. Uau! A sério? Achas que me podes mostrar as cores? Claro que sim! Vamos até à minha casa! Os meninos lá foram à procura da mangueira que podia fazer aparecer o arco-íris. E nessa altura estava um sol quentinho e luminoso. Mariana perguntou: então, Tomás, estás preparado? Ao mesmo tempo pensava: Ai, como é que eu lhe vou explicar as cores? Ai, como é que eu posso sentir para o Tomás ver o arco-íris? Mariana começou a correr pelo quintal. Rodopiava como que ia tentar despertar todos os seus sentidos. Estava preparada para dar o melhor pelo seu amigo. Pegou na mangueira, abriu a torneira, a água começou a correr em direção ao sol e o arco-íris apareceu. Tomás, põe a tua mão nestas gotas de água. No meio delas estão 7 cores. Sim! Eu sinto as cores. Eu acho que devem ser frias e quentes e provocam-me arrepios. Sim, são 7 cores. O vermelho, o laranja, amarelo, verde, azul, anil e violeta. O vermelho é a cor da paixão e do amor. Põe a tua mão no teu coração. Sentes? Sim! Isso é como se sente a cor vermelha. É também a cor do sangue que te faz viver. Então, vermelho é a cor do amor e tem o som do coração. É isso mesmo. Olha, agora a cor laranja vem comigo. Mariana levou Tomás para debaixo de umas árvores que tinham deixado cair muitas e muitas folhas secas. Pisa estas folhas. Sentes? Ouves o barulho crocante e estaladiço. Sim, eu sempre gostei de pisar as folhas secas nesta altura do ano. Ai, adoro a sensação nos meus pés e o som que elas fazem. Então, esta é a cor laranja. Laranja é a cor do outono e também tem sabor, sabias? Olha, espera. Mariana foi colher uma laranja de uma laranjeira que havia no seu quintal e deu a provar ao Tomás. Sabe bem, cheira bem. A laranja é uma cor doce e com um som crocante, que giro! Mariana levou Tomás pela mão bem para o centro do quintal. Sente o calor do sol. Ai, espera uns minutos
e sente o teu corpo a aquecer. Espreguiça-te assim. Sim, é quentinho. Eu gosto muito do sol. Adoro espreguiçar-me quando ele me bate na cara. Então esta é a cor amarela. É uma cor quente e tem o som do espreguiçar. Tomás, estás a conseguir. Olha, agora deita-te na relva. Sentes as ervinhas nas tuas mãos? Toca nelas. Sim, boas cócegas. Apresento-te a cor verde das ervas e do bosque. Então a cor verde faz cócegas, faz rir. É uma cor de alegria e tem o som dos risos. Isso mesmo. Agora vais ouvir a cor azul. Mas primeiro, sentes esta brisa? Sim, é calma e agradável. É o ar que vem do céu e o céu é azul, é imenso, não tem fim. Tu lembras-te do som do mar? Claro que me lembro, eu adoro o som do mar. Sou capaz de ficar horas a escutá-lo. O mar também é azul, como o céu. É enorme e tem vida. Gosto tanto da cor azul. Azul é a cor da vida e tem o som do mar. Vês como estás a ouvir todas as cores do arco-íris, Tomás? Agora vou explicar-te a cor anil, ou turquesa, como outros lhe chamam. Mas tens de vir comigo ao canteiro da minha mãe. Aqui estão muitas flores da cor turquesa. É uma mistura de azul com violeta. E estas são as flores preferidas da minha mãe. Ela canta para elas quando as está a regar. E diz-nos se prestarmos atenção. Elas também cantam uma melodia maravilhosa, porque se sentem felizes. São lírios cor de anil. Olha, toca nas suas pétalas com cuidado. Que frágeis e delicadas! E a tua mãe tem razão! Até parece que as ouço cantar! Ai, cheiram tão bem! A cor anil é perfumada e tem o som do canto das flores. Ai, que bonito! Agora chegou a vez da última cor do arco-íris, a cor violeta. Oh, Tomás, tu sonhas muito? Sim, eu gosto muito de sonhar e à noite também sonho muito. Apesar de muitas vezes não compreender os sonhos, mas faz-me sentir bem e sonhar com aquilo que me apetecer. E se eu te disser que violeta é a cor dos sonhos que te levam para outro lugar? Um lugar só teu, onde existem borboletas voaçantes com asas coloridas. Esta é uma cor que te faz sonhar. Essa é fácil de sentir. Violeta é a cor do sonho e tem o som das asas das borboletas. Conseguiste! Conseguiste ver todas as cores do arco-íris, Tomás! Ai, estou tão contente por ti! Obrigada, Mariana! Mostraste-me o som e com ele como são as cores. Consegui senti-las todas e assim é como se as tivesse visto. Ai, achas que consegues fazer aparecer o arco-íris outra vez? Agora que já sei o significado das cores, eu queria senti-las mais uma vez. Antes, elas eram um silêncio imenso porque eu não as via. Mas agora, as cores têm som. Mariana fez o que o seu amigo lhe pediu. Foi buscar novamente a mangueira e fez aparecer o arco-íris no quintal. Tomás tocou com os seus dedinhos por entre as gotas de água e disse: Sim, já sou capaz de sentir o arco-íris quando toco. E ele também toca porque tem sons. Vermelho é a cor do amor e tem o som do bater do coração.
O laranja é cor doce e tem o som crocante. Amarelo é uma cor quente e tem o som do espreguiçar. Verde é a cor da alegria e tem o som dos risos. Azul é a cor do vento que dança no céu e tem o som do mar. O anil é uma cor perfumada com o som do canto das flores. E violeta é a cor dos sonhos com o som do esvoaçar das asas das borboletas. E foi assim que, graças a Mariana e à sua amizade, Tomás conseguiu ouvir o som das cores do arco-íris e foi capaz de senti-las uma a uma, de uma maneira muito especial, tão especial como ele.